Metroid Fusion, only on Game Boy Advance. Chegamos ao quarto jogo da série e antes de mais nada, eu gostaria de agradecer aos nossos inscritos pelo sucesso da nossa série de vídeos de Super Metroid. No nosso iceberg foram mais de 5 mil visualizações e quase 1000 horas de vídeo assistido. Vocês são maravilhosos, eu só tenho muito a agradecer a vocês, meu querido público. Meu nome é Bodão. E esse é o nosso canal sobre análise de jogos, gameplays, reacts e tudo mais que a gente adora fazer sobre os jogos que a gente tanto ama. Depois de 4 títulos, é esperado que a série Metroid já tivesse mais do que solidificada no mercado. Bastava repetir a fórmula de Super Metroid e pronto. Contudo, Metroid segue por 2 caminhos diferentes a partir desse título. O quarto jogo é lançado para GBA, enquanto a vertente Prime segue pelo GameCube, dividindo assim os games em 2 ramificações, o 2D e o 3D. Tem quem gosta de um, tem quem gosta do outro e tem quem gosta dos dois. No meu caso, eu prefiro os 2D, e por isso a gente vai dar preferência para essa linha por enquanto. Vamos analisar hoje o episódio Fusion e ver se os desenvolvedores conseguiram fazer um bom trabalho nesse portátil, visto que da última entrada que teve num portátil lá no Game Boy, esse jogo deixou muito a desejar. Então, bora lá! Bye. Metroid Fusion foi lançado em 17 de novembro de 2002 nos Estados Unidos para o Game Boy Advance. Na mesma data, foi lançado o Metroid Prime para o GameCube, um ano depois do lançamento de ambos os consoles. Fusion vendeu 1,72 milhões de cópias, o que, pelas análises que a gente já fez aqui, a gente já sabe que isso não é um sucesso esperado pela Big N. Em termos de comparação, Pokémon Ruby e Safira venderam juntos mundialmente cerca de 15 milhões de cópias. Here comes the money! Here we go, money talks. Here comes the money. Money, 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 mas não se engane, Fusion vendeu o equivalente de seus antecessores, o que garantiu novos títulos até aqui. Além do que, todos os jogos foram muito bem aceitos, tanto pelos fãs como pela crítica, garantindo uma nota no Metacritic de 92/89, muito melhor do que jogo de hoje em dia por aí. A produção contou com Yoshio Sakamoto, que a essa altura do campeonato se tornou o coração da série e foi desenvolvido novamente pelo time RID1, né, que é o mesmo time de sempre, né? O desafio dessa equipe não foi pequeno, repetiu o sucesso que foi Super Metroid no portátil Game Boy. O GBA tinha uma configuração muito semelhante ao Super Nintendo, mesmo que ainda fosse inferior em termos de som, mas superior em processamento, com arquitetura em 32 bits, tendo 5 vezes mais de CPU, além da sua memória, que possibilitava uma maior velocidade de renderização de gráficos por usar parte dela em VRAM. Isso garante que os gráficos do GBA, que já são muito bonitos, carregassem bem mais rápido, garantindo melhores transições, o que dá para ser percebido quando alguns monstros se transformam, por exemplo, né? Ou em salas muito grandes, onde você atravessa vários blocos de tela de uma vez só. A aproximação para esse projeto foi diferente da de Super Metroid, e isso é visível assim que você coloca o cartucho para rodar. Enquanto seu antecessor solta sua mão no planeta Zebes e diz "Divina!", Fusion apresenta uma história e uma proposta linear, onde somos guiados do começo até o fim da aventura com o mínimo de desvios possíveis. Pronto. Isso vai se refletir até nas mecânicas, como eu vou citar mais pra frente nessa análise. Já digo aqui que essa escolha é o ponto mais fraco desse jogo.
Fusion fala demais, fala muito. E eu tô lá querendo correr pro meu próximo objetivo e tá a droga dessa inteligência artificial falando mais que vlog. Vamos pra história do jogo, que como em Super, já tá na largada do game, então não é spoiler pra ninguém na altura do campeonato, né? Se você não quiser ver, porque ainda não jogou, sei lá eu, pula pro próximo capítulo do vídeo. Após as suas aventuras dos últimos capítulos, Samus é chamada pela Federação para dar uma checada na SR-388. Aparentemente, a sua chacina de Metroids, no segundo título, começou a render uns problemas por lá. O Parasita X começou a multiplicar-se de modo exponencial, e sem seus predadores naturais, os Metroids, acabaram aí infestando o planeta inteiro. Samus desce no planeta full power, com todas as suas capacidades do título anterior, com os caras de apoio, né? Como se ela precisasse de apoio. Samus acaba infectada pelo parasita, pois na forma de vírus nenhuma das suas armas funciona neles. A grande treta por trás disso é que o Parasita X não é qualquer coisa. Trata-se de um ser amorfo capaz de voar por aí, atravessando estruturas sólidas e infectando as suas vítimas, copiando seu DNA e até mesmo memórias e habilidades. Nesse ponto, ninguém ainda sabia o que era o tal do X. Retornando à estação espacial ULS, em posse de alguns espécimes de SR-388, Samus faz a escolta dessa nave cargueira quando seu sistema nervoso é tomado pelo X. E ela perde o controle da nave, arregaçando a coitada no cinturão de asteroides. F, melhor nave da série. Por sorte, ela é ejetada pelo sistema de segurança e resgatada pela Federação. A moça estava inconsciente com várias partes do seu corpo tomadas pelo parasita, com o agravante que Samus só pode remover a sua bioarmadura enquanto ela está consciente, o que não é o caso. Algumas partes dessa armadura foram removidas cirurgicamente para se ter acesso ao corpo da moça, e talvez aí reduzir a infecção retirando as partes mais contaminadas, porém não resolveu muito não, tá? Foi então que a Federação tomou uma medida desesperada: utilizar o seu novo e experimental tóxico à base de DNA de Metroid. No fim, tudo deu certo, mas como a armadura de Samus ela é biológica, ela mudou de forma pela presença aí do DNA Metroid, além de conferir alguns efeitos colaterais positivos e negativos. Após a recuperação da moça, ela é chamada para investigar um acidente na estação BLS, acompanhada aí do seu novo supercomputador. Vale um disclaimer aqui, para a gente que estava aqui no Brasil, a gente não sabia que essa armadura da Samus, ela é parte do corpo dela, ela é biológica. Ela não é uma armadura que a moça veste, tá ligado? Isso faz parte da cultura Shouzo, onde os guerreiros eles recebiam essa armadura via sangue, vamos dizer assim. É mais ou menos isso que acontece com a Samus, tá? Posso estar falhando em algumas informações aqui, mas enfim. A Samus ela é resgatada pelos Shouzos, onde o Ridley tinha atacado e acabou assassinando seus pais. Essa é a grande treta entre Samus e o Ridley. E ela foi treinada e morou por muito tempo no planeta Zebes. No final do treinamento dela, ela também recebe a armadura Shouzo, porque ela recebe o sangue de um dos guerreiros Shouzo. A questão é que a gente não sabia disso no Brasil, porque pouca coisa se chegava aqui desse material extra que dá uma expandida no universo, tá? Só pra ficar claro aqui, porque senão essa história não faz nenhum sentido. Apesar de simples, né? Esse enredo é uma ótima forma de explicar as novas mecânicas e também o vilão principal, que é o Parasita X. Como Samus estava com a sua armadura, tiveram que tirar ali, né, cirurgicamente, papapá. Só que o que acontece? Essas partes estavam contaminadas, e adivinha só? É isso que dá origem a Sax. Eu chamo de Sax, tá? Se você chama de Samus X ou Sasha,
ou Sashi, sei lá, que é uma mímese da caçadora de recompensa mais poderosa em sua plena capacidade. Não só isso, um dos efeitos colaterais da vacina ministrada em Samus é poder absorver o Parasita X, assim como os Metroids fazem, mas ela também se torna extremamente vulnerável ao frio. E adivinha só também, o Sax tem o Ice Beam. Basicamente agora você passou de caçadora a caça, sendo predada por nada menos do que uma assassina de Metroids, né? A assassina de Metroids, diga-se de passagem. Tudo se encaixa de modo bem orgânico, simples e elegante, dando um tom de gravidade à história e de quebra criando um vilão muito bom. Podia ter parado por aí, né? Solta o player em BLS e bora jogar. Mas não. Se lembra daquela inteligência artificial que acompanha você na sua nave? Pois bem, toda vez que se progride na história, um mínimo passinho pra frente, você vai ter que ouvir um lenga-lenga desse corno. Como o Parasita X está contaminando a estação e quais os esforços você e ela, né, no caso você e ele, estão fazendo para conter a disseminação do parasita. Diga-se de passagem, esforços inúteis que só fazem plano de fundo para você obter os seus equipamentos. Ao invés de deixar o player descobrir uma rota sozinho, eles inventaram um puta vai e vem super confuso que só faz sentido com o computador te narrando essa história e te apontando o próximo objetivo. A meu ver, é uma regressão e tanto, visto que os games da época caminhavam para cenários cada vez mais mundo aberto, ainda com uma narrativa, muitos deles sim, mas além dessa narrativa aqui não acrescentar em nada nesse jogo, você precisa dela o tempo todo, sendo uma muleta para você se escorar do que a cenoura na frente do burro, instigando você aí adiante. Nossa, quero saber o que mais dessa história, o que esse computador super inteligente tem para falar. Fusion decidiu ficar preso a uma narrativa excessivamente gordurosa e desnecessária. Você não tem escolha, tem que ouvir o que o computador tem para dizer, porque esse filho da puta te prende na sala até você passar todo o diálogo. Para acabar de matar tudo de vez, o computador tem uma personalidade nula de tão ruim. Se pelo menos os diálogos fossem legais ou revelassem mais sobre o universo da franquia, mas não. São apenas detalhes do que você tem que fazer em seguida, nos mínimos, mínimos detalhes, sem acrescentar absolutamente nada. Existe até uma tentativa de se criar uma trama maior, onde a Federação tem a intenção de utilizar o Sax como uma arma de guerra e que dá a entender que essa intenção sempre existiu desde o começo da aventura e tem a replicação de Metroids ali na porra da estação para uso, né, militar aí, para pacificar o universo, blá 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 blá. Mas isso dura tão pouco tempo que sinceramente tá ali mais como uma justificativa pro Sax ficar perambulando pela base do que agregar algo pro enredo. Se você tirasse as falas do computador, Metroid Fusion seria bem melhor. Como piada,
para enterrar esse assunto de vez, alguém percebeu a falta de carisma dessa inteligência artificial e no último momento do jogo, eles decidiram que ela manifestaria a personalidade de Adam Malkovich, ex-comandante de Samus. Por quê? Porque sim, hora essa. Não tem porquê. Tem... Põe aí, joga, pronto, acabou. Let's go, in and out, 20 minutes adventure. Já sobre o combate contra os monstros, prestando atenção ao cenário construído por essa história, eu me toquei de uma coisa, que dessa vez fez minha ficha cair. Todo mundo da estação espacial tá infectado. Nossa, que novidade, né, Bodão? Mas isso quer dizer que todo mundo que você matar vai te dropar um parasita X, que recarrega seus recursos. Então eu entendi. Metroid Fusion é jogo de maluco. Você pode se jogar de cara em todos os desafios, tomar dano, usar míssil à vontade. Sempre que você matar um monstro, 100% das vezes você vai receber uma recarga, independente da sua energia ou dos seus armamentos. Não parece grande coisa? Fala para um cara veterano de Super Metroid que tem uma hack que se comporta desse jeito e eu tenho certeza que ele vai te falar que isso deixa o jogo sem graça e mais fácil. Ou seja, essa mecânica te instiga o player a ser mais agressivo do que calculista, usar seus recursos sem medo do que ser econômico. Entender isso faz o jogo que já era bom ficar ainda melhor. E isso faz mais sentido porque agora temos os níveis de dificuldade, que diminuem consideravelmente os seus recursos e aumentam o dano dos monstros. Ou seja, ele é uma boa porta de entrada para novatos e um novo desafio para veteranos. Sua jogabilidade tem uma física um pouquinho diferente ali do Super Metroid, né? É o que, para quem veio dos jogos anteriores, pode estranhar um pouco, mas com o tempo você se acostuma. 5 minutinhos de jogo aí, tá tudo certo. Outra adição maravilhosa para mim é o Power Grip, onde a Samus pode se agarrar nas quinas das paredes de qualquer plataforma, na verdade, né? O que evita quedas bobas e contribui para a fluidez dos movimentos e do progresso do jogo. Além disso, o Grapple Beam foi substituído por escadas e barras, que ficam nas paredes aí e no teto, permitindo que a nossa heroína se agarre e alcance plataformas mais altas ou que estão sobre algum tipo de desfilado, precipício, lava, ácido. Isso aí permite algumas vezes que os mais exploradores alcancem um item mais cedo, mas que eles não consigam explorar toda a sala, né, totalmente ali, por falta de alguma habilidade, o que deixa aí um outro item para trás, fazendo com que o jogador possa retornar ali em algum outro momento e recolher esse item. Outra coisa boa foi a solução que eles arrumaram para a falta de botões do GBA, que para mim foi uma das melhores coisas que fizeram nesse jogo. No título anterior, o Select selecionava as armas secundárias, mas nesse título aqui, esse botão não faz nada. Eu acho que eles imaginaram que ele ficaria numa posição meio desconfortável para o jogador ter que ficar apertando toda hora. O L e o R miravam nas diagonais, né, aí no Super Metroid, no último jogo, e elas miravam para cima e para baixo. Mas agora o L mira direto para a diagonal superior e você tem que apertar para baixo para ele mirar para a diagonal inferior. E o R agora ele assume um papel muito interessante, onde ele seleciona as armas secundárias, no caso os mísseis, os power bombs, né? Na forma de Morphin Ball, você aperta o R e seleciona as Power Bombs. De pé, os mísseis. Cara, essa foi uma saída maravilhosa e muito criativa, porque te permite acessar rapidamente os mísseis e voltar ainda mais rápido pro tiro padrão. Isso brilha ainda mais quando é aliado ao fato de que adquirindo os Super Mísseis, você não tem mais a divisão entre mísseis normais e Super Mísseis. Tudo vira Super Míssil. O Ice,
ou difuso. Tem tanto míssil nesse jogo que eu já nem sei. Mas isso evita ter que ficar alternando ali entre diferentes tipos de armamento o tempo todo, né? O que casa perfeitamente pela falta de botões que a plataforma apresenta. Mas isso dá uma rapidez para você ficar alternando aí, uma fluidez na hora de jogar que, ao meu ver, ficou melhor até do que os títulos futuros, tá? Claro, o dano dos mísseis meio que teve que ser nerfado. Na verdade, tem uns bichos aí que, se você tivesse uma quebra de continuidade, você ia ver. Mas eles são tipo umas esponjas de dano, né? Isso aí é um balanceamento, né? Pra questão dano versus quantidade de mísseis que você tem disponível. Mas eu acho que isso foi mais um ganho do que uma perda. Pelo menos na minha opinião. Podia ter sido mais utilizado, né, colocando ali algumas situações onde você precisa alternar entre o tiro normal e tiro de mísseis, né? Não é o caso, apesar de não representar nenhum ponto negativo, eles pra mim só deixaram de marcar gol mesmo, sabe? Essa mecânica também só faz sentido porque nós não temos as antigas portas rosas, verdes, amarelas, que só abriam com determinado tipo de arma, sendo substituíveis aí por níveis de segurança. Essas portas só abrem a partir do momento que um evento é acionado. Nesse caso, a trava de segurança que só se acha em salas que estão fora do mapa. Aqui eu também só vejo pontos positivos, pois já não é preciso ficar trocando de armamento toda hora só para ficar abrindo porta e ter que ficar ali regulando os seus recursos para você não perder muito míssil, muito super míssil. O que é remediado aí pelas barreiras orgânicas, né? Essa mecânica das portas, ela ainda está presente no jogo, em menor quantidade assim, absurda, com essas barreiras aqui, que são mortas somente com um determinado tipo de arma, né? No caso, um determinado tipo de míssil. Então, tudo ainda funciona de uma forma geral, mas eu acho que melhor do que antes, mais polido. A única coisa que, pra mim, é questionável nisso tudo é que tem algumas barreiras que estão exatamente na frente de uma porta. Fica meio redundante, assim, logo de cara na porta, em termos de level design, pra mim mostra uma certa falta de capricho, tá? Se você colocasse ele, como por exemplo nesse caso aqui, no meio de da tela, né, e aí você pode ver o objetivo que você tá caçando ali pra frente, mas você não consegue avançar, seria uma escolha de level design melhor, mas, de novo, é mais falta de capricho do que um problema em si. Pra mim, a única coisa que caga com a jogabilidade desse jogo é o wall jump, que foi completamente mutilado, pra dizer o mínimo. Antes, sabendo executá-lo corretamente, era uma forma estilosa de subir paredes, sem a necessidade de ficar alternando de um lado pro outro, né? Porém, a gente sabe pelos retcons de Super Metroid que esse vai e vem entre as paredes era o real intuito da desenvolvedora. Federação Galáctica de Resgate aos Animais. Salvem os animais. Só que, ao mesmo tempo, ter isso naquele jogo era um prato cheio para você pular partes do game, recompensando os jogadores mais habilidosos. Aqui a Big N não queria isso de jeito nenhum. Então, usando o wall jump, a Samus é projetada para longe da parede, completamente para longe da parede, evitando que o jogador pudesse assim alcançar partes de modo antecipado, quebrando aí a linearidade do game. Infelizmente, esse jogo não respeita muito a inteligência do jogador em experimentar ou inovar aquilo que foi pensado originalmente na sua fórmula base, né? Isso expandiria muito as múltiplas formas de se jogar Metroid Fusion, que talvez garantisse a ele uma posição melhor aí na hora das escolhas das speedruns, né? Sendo corrido assim mais vezes do que o seu antecessor, né? Super Metroid é muito mais corrido, infinitamente mais corrido do que Metroid Fusion. Infelizmente, a história não foi essa. Eu até descobri um pouco do porquê, tá? Existe uma hack onde arrumaram o wall jump, então é possível você pular alguns eventos. Sinceramente,
Dependendo da parte que você vai pular, os inimigos dão danos assim cavalares, além de você não ter recurso suficiente para derrotar alguns deles. Nessa gameplay, eu antecipei o Plasma Beam, mas isso só foi possível depois de pegar os Super Mísseis, pois os mísseis normais não davam conta dessa esponja de dano que é essa droga desse tapa de shows. Falando aí em Etcons e Choras, os animais zebianos que nos ajudaram ali em Super Metroid, também estão presentes nesse jogo, né? Creio que somente como uma referência ao game anterior. Tem até um bebezinho Chora, é muito fofinho, muito fofinho. Mas vamos aproveitar aí para falar das outras formas de vida encontrada na estação espacial. Fora os nossos amiguinhos aqui que não estão contaminados, eles são os únicos que não estão contaminados com o Parasita X, todos os inimigos do jogo estão infectados pelo X, né? O que é somente um detalhe para plot dessa obra-prima aqui. A boa notícia é que isso serve de desculpa para a gente poder rever alguns inimigos bem carismáticos e bem legais aí de SR388 e do Planeta Zebes. Todos eles são redesenhados, ou reimaginados, ou recoloridos, além de alguns outros que são que são exclusivos aí do jogo, né? Como eu disse, eu tenho a impressão de que alguns foram reimaginados, né? Como esses carinhas aqui que estão em Pyr, que me lembram esses outros aqui em Norfair, né? No título anterior. Apesar de contar com inimigos já vistos, todos eles têm ataques e movimentações novas, o que é muito bacana também. Alguns lançam espinhos quando eles são acertados, outros bolas de fogo ali quando estão pelo teto, alguns até cagam na sua cabeça. Esses caras na área de gelo ficaram ainda mais chatos do que eles já eram, porque eles vêm assim voando igual um tiro, né, na horizontal ali, e acabam se fincando nas paredes. Aqui eu posso dizer que eles acertaram e tanto. BLS transmite uma sensação de querer replicar uma vida orgânica ali dos planetas, né, dos Zebes, do SR388, né? No caso de tentar replicar aquela sensação de vida, né, de flora, fauna explodindo em vida, igual eu falei na análise do Super Metroid. Mas aqui parece que é uma tentativa mais de replicar, sem necessariamente conseguir, porque a gente está num ambiente que é um cativeiro, na verdade, para todas essas espécies que estão vivendo aqui. Então isso casa muito com a plot do jogo, que é muito bom, tá? E cada inimigo, ele se incorpora muito bem aos cenários, tanto os cenários como os inimigos, juntamente ali, eles formam uma riqueza de detalhes incrível. Tudo brilha, tudo pisca, tudo se mexe, é maravilhoso, né? Já os chefes, eles não se destacam tanto, né? Alguns são realmente bons, como eu gosto bastante desse vírus gigante, que rouba várias suits, apesar dele ter um design até que simples, mas a batalha dele é interessante. O robô de segurança. O Ceres, o Nightmare e o próprio Sex, né? Todos têm mecânicas únicas, como super velocidade, manipulação da gravidade, escudo protetor, ataques únicos como Ice Beam, etc. Até os chefes mais simples, como esses das Beams, né? Esse vírus aí, né? Tem uma mecânica de que você tem que acertar o alvo, né, no tempo certo. Isso é um grande avanço observando o jogo anterior, né? A gente tem mais chefes, eles são mais interessantes. E uma luta final show aí com evento scriptado lá pro fim do jogo pra dar aquela emoção. Tudo isso acompanhado de uma pixel art de tirar o fôlego. Eu só acho que esses chefes, eles ficaram meio atrás no quesito dificuldade e imponência, vamos dizer assim, né? Por exemplo, o Ridley tá aqui, sabe-se Deus por quê? E ele não chega nem perto do nosso amiguinho assassino do jogo anterior, sendo uma versão, bem feita, porém risível perto do Senhor do Inferno de Zebes.
Ao menos, essa é a sensação que eu tenho quando eu tô jogando. Pra fechar, vamos falar aí do som e de algumas pequenas novidades. A equipe de som mandou muito bem, a meu ver, nesse game. Apesar de nenhuma música ter me marcado a ponto de eu ficar cantarolando depois de terminar o jogo. Elas fazem um bom plano de fundo para os cenários, isso é inegável. Dão atenção nos momentos que são necessários e eu acho que esse é o ponto alto da música, né? Fazer plano de fundo ali para tudo que está rolando, né? Puzzle tem músicas ambientes, mas essa ambientação traz um tom de tensão bem maior do que o seu antecessor. Até porque você não se prende muito à sala só do chefe, só dos itens, em qualquer momento o sax pode aparecer, né? Se talvez a paleta de cores do GBA fosse mais escura, mais dark igual a do Super Nintendo, talvez esse título ficasse ainda melhor, né? Ele só peca na questão de ser muito colorido para a questão de tensão que ele está querendo passar. Não que o Super Nintendo também não tivesse isso, né? Esse momento de tensão, né? Mas eu acho que as músicas lá, elas são bem mais icônicas do que as do Fusion, que sempre ficam ali, né, as musiquinhas, por exemplo, Red Greenster, ou o tema da Samus, todos eles ficam repetindo na minha cabeça de tempos em tempos. Já os efeitos sonoros, eu acho que eles se destacam mais que as músicas. Eles não são intrusivos e dão uma muita sensação de impacto que eu gosto bastante, né? Dá a impressão de que tá doendo mesmo, né? Até porque eles meio que deram uma suavizada ou acabaram tirando completamente aquele efeito de tremer a tela quando um super míssil acerta algum lugar, né? Então o barulho faz esses dois trabalhos para dar essa sensação de batida mesmo, né? Tirando o barulho do Charge Beam, que eu acho que ele podia ser um pouquinho mais baixo, né? Só porque ele é meio agudo, eu acho que ele é meio irritante. Mas não é nada que seja muito ruim, pra te falar bem a verdade. Só um detalhe que a música do ambiente Aqua, né? Eu chamo de Aqua. Dá de 10 a 0 na música do Marid do Super Metroid e é um ponto fora da curva pra mim nesse jogo. Thank you.
É uma música extremamente misteriosa que casa assim, com o ambiente marinho de uma forma ímpar. Para completar esse trabalho, né, com som, agora tem umas poucas opções aí que o GBA traz, né? Tem a possibilidade de você escolher ouvir o som pelo aparelho ou por fones de ouvido, né? Falando nessas opções extras, a gente tem agora uma galeria de imagens onde você pode ver as belas curvas da nossa musa, né, depois que você fechou, obviamente. E modos extras como o hardware, que vão alterar algumas configurações no jogo para deixar ele mais intragável. Fora algumas outras melhorias de vida, tá? Em especial, o mapa ganhou uma outra cara agora, mostrando quais itens faltam em cada uma dessas áreas, né? Com contadores. Onde estão cada uma das portas, né? Quais os níveis de segurança que elas têm, que ajudam nessa transição aí entre as salas, né? E arrumaram aquela coisa que eu tinha reclamado no Super Metroid dos pins, onde algumas salas não tinham, né? Aqui, toda vez que você entra numa sala, ele aparece um círculo aberto. Pegou o item, ele vira um pontinho. Em resumo, Fusion é um grande jogo, tá? Ele é muito bem polido, na minha opinião, e tudo funciona muito bem. Antes eu achava ele um pouco diferentão, e por isso eu acabava priorizando o Zero Mission em detrimento dele. Falando aqui, né, do console, né, dos jogos do GBA. Essa jogatina me mostrou que ele é muito bem feitinho, em alguns sentidos, e eu consegui priorizar ele hoje para jogatinas futuras. Existem, como eu disse, hacks, né, que podem dar uma cara nova pro jogo, consertando alguns quesitos aí que deixam a desejar. Infelizmente, você ainda vai ter que suportar o computador tagarela. Pelo pouco que eu descobri sobre isso, alguns itens só são possíveis de adquirir após passar por esse diálogo infinito com essa máquina. De qualquer modo, esse é um detalhe que não tira o brilho do jogo, que reflete no sucesso estrondoso que a série teve, né, e prosseguiu para os próximos títulos. É uma ótima entrada para novatos, então quem teve dificuldade com o Super Metroid pode vir aqui como ponto de partida sem medo aí para começar a se integrar com a série. Lembrando que esse jogo está no GBA, tá? Então imagine naquela época você ter esse título em mãos para jogar em qualquer lugar onde você quiser. É uma aventura maravilhosa num portátil que tem uns jogos que variam muito em termos de qualidade, tá? Então eu ficaria muito feliz de ter gastado meu rico dinheirinho, ou do papai, nesse jogo, porque não teria sido de forma alguma desperdiçado. É um puta jogão, vale muito a pena, se você não jogou, você jogar ele para conhecer mais das aventuras aí de Samus Aran. Então vai lá se divertir com o jogo, que é só sucesso, eu garanto.